Fazer mais um unboxing hoje. Fon Japão 6970 de 2 GB na versão da Asus. Comprei pela internet. Véi, vem na boa, véi, olha isso aqui, véi, nossa senhora, 6970, DirectQ 2, aquela que tem um cooler, up. Mítico do Japão, veio bagulho. Foda pra caralho. Vou abrir. Tô doido pra abrir. Versão mítica, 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 mítica. Não foi taxado. Ai caralho, que foda. Pegar ali, ler espadachim tunado. Não, não quero espadachim tunado. Vou abrir aqui. Caralho. Ai, pera aí. Pronto. Véi. Caralho, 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 caralho. Asus motherfucker. Aqui, bagulhete aqui, CD, especificação aqui, capinha da Asus bonita, vou tirar aqui, velho, caralho, o bagulho é muito grande, velho, eita porra, pontezinha Crossfire, vamos ver. Mas tem aqui tem aqui o bagulhete de adaptador, esse aqui eu não sei qual que é, adaptador de 8 pinos para 2 de 6 pinos, a plaquinha, nossa senhora, nem é grande a bichinha. Mano, o bagulho é muito grande, velho. Você não tá ligado. Pera aí. Mano, pensa numa placa grande, velho. Olha o tamanho dessa porra. Tá caralho. DirectQ 2. Dois fãs. Linda, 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 linda. Ela é pesada. Temos aqui atrás, mostrar aqui, ó, tem dois DVI, 4 DisplayPort, dá pra ligar 6 monitores, o loginho da Asus ali, ó, 2 conectores de 6 pinos. Caralho, o tamanho dessa porra. Esse head type aqui. Nossa, mano, ela é muito grande, velho do céu. Mano, é isso aí. Mais um unboxing hoje. Essa plaquinha de vídeo aqui. Nova, zera, linda. Que vai nos trazer muitos gameplays aí. Que eu vou fazer. Vai ficar muito, muito top. E é isso daí. Valeu quem assistiu o vídeo. Dá um joinha, dá um like aí pra me ajudar. Valeu, galera.